três e... Eu fiz promessa pra que Deus mandasse.
홍보해야 되지. 무슨 뭐? 뭐? 라. 또 nós vamos lembrar do boiadeiro errante. Depois é lá me concede um pé. 1, 2, 3 e. Eu venho vindo.
Isso, com sétima, lá. Muito bom. Tô falando um negócio da Amanda, percussão? Amanda é forte na percussão. Muito bom. O jovem é engraçado, né? Essa eu lembro dela nas outras aulas, assim, ainda adolescente, ainda, né? Transforma com pouco tempo, né? Não, a Amandinha é pequenininha até hoje, né? Não. A Amanda, mas muda, Buba. A pessoa... A cabeça muda. Muda, lógico. Não, e você mudou, ficou diferente também. Espero que eu continue mudando do jeito que tá. Mudando, né? O jeito que tá. É, acompanhando aí, a tradição, acompanhando aí, ó. E às vezes a pessoa, quando chega a certa idade, hoje o jovem, hoje a tendência é a cabeça mudar para o outro lado. Não, a tendência de perceber que ela tá pegando uma tradição bonita, de raízes, né? Muito boa, coisa boa. É, eu sabe que começa a ser hoje. O músico, a gente não pode ignorar ritmo nenhum. Porque todos os ritmos, não, isso é uma coisa, é um momento, quem criou teve o seu momento de inspiração. Agora, a questão do gosto é diferente. É. Né? Tirando funk, desculpa. Então vamos lembrar do Pena Branca e Chavantinho, né? Eu respeito aquelas pessoas que gostam, mas eu respeito as pessoas que gostam. Mas tem um bom funk americano, aquele da Botal, né? Botal lá de dos Jackson. Aquele funk lá do Kiss and Sunshine Band, lá é funk na sua essência, né? 1, 2, 3 e... Cheguei
Tá gravando. Moço rico, moço pai. Ele passou. Vai e volta. Tá interessante, volta. É, ué. Às vezes a pessoa fica grávida. É. Sim, né? É. Só criação. Esse negócio de acanhamento, esse negócio não é bom pro ser humano. Por quê? Eu conheci um amigo da Selma, quando eu fui fazer o exame de ultrassom, foi sexta-feira? Sexta-feira, um amigo da Selma. É. Pô, aí, ó. Calma, calma. Como é que é o negócio? Aí, quando eu tô lá na espera lá pra entregar o exame, aí sentei lá, puxei papo com um, conversei com outro, aí toda hora ele atendia o telefone, celular. Eu sou médico com vendas. Aí falou assim, eu mesmo com vendas, ele está atendendo o telefone toda hora. Aí nós começamos a conversar. Começamos a conversar e tudo. E ele pegou e falou, o que você faz? Eu falei, não, eu sou músico, estou numa escola de música, não sei o quê. Onde é que é? Ela adotou a Cincinnati e tudo. Eu falei assim, lá perto da casa de uma amiga minha. Aí eu peguei e falei assim... Quem é esse amigo? É, aí eu peguei e falei assim... Ó, a curiosidade. É, já tá com a pensando outras coisas. Eu. É, aí, ó, ele vai lá... Ele vai lá pra sua casa em Piuma, todo ano. Quem que é? Vai lembrando, calma. Ele chama Roberto. Mas nem eu não. Roberto Moreno. Moreno gordinho. Roberto Moreno é o sobrenome? Eu sou magrinho. Eu sou magrinho. Bacana demais. Ele é amigo. José Roberto, né? José Roberto. Não, Roberto. Ele é muito amigo. Sim. Meu irmão. Ficou amigo nosso também. Ele vai todo ano com a gente. Com a esposa dele. Ele é gente boa demais. Então assim, eu na rua, eu procuro puxar papo com todo mundo. Conversar com todo mundo. Eu não sou canhado. Eu só não sou entrão. Porque o entrão é. Só não sou entrão. É, porque costuma as pessoas que querem conversar muito com os outros também entrão, né? É, às vezes as pessoas são diferentes, né? A pessoa acaba rejeitando aquele negócio. Vai direto no pau, menino. Vai direto no pau. O bebo que entra aqui vai direto no pau. Ele sentou ali perto do Sojão, assim, que ele tava quase dormindo, assim, no monte do Sojão, assim. O Sojão tocando, assim, ele tava assim, ó. Quase dormindo, né? Aí, daí a pouco, ele falou assim, quem é o professor aqui? Ele é que é lá, esse feioso aí. Esse feioso. Ô Paulo, ele gozou sua cara, ele já tá sabendo que você sempre se fala seu bonitão. Ah, mano, sabe o quê? O cara quase deitado no meu ombro, ele inchado, trocando e querendo rir, né? Aí o ombro ele virou no meu ombro. Ele é uma pessoa que tá feioso aí. Ele equilibrou as coisas. Eu não dou sorte com o Pedro, não tem jeito. Sabe, de vez em quando assim, alguns, já bebe uns botecos aí, passa aqui. Tenta cantar também. Então nós vamos tocar o que agora? Chico Mineiro. Dois, três. Thank you.
tem uma coisa, você vê um lixo de comida qualidade. Muito bom. Ah, uma pessoa. O não. Não. Não, porque ele estava muito do Montessori, isso dele nesse colégio. Ah, tá. Não, tem um escolhendo pessoa que está lá, estava aqui também. Qual é a fazer uma segunda lista. Yeah.
ele pegando os ponteiros e ela termina junto. Então, onde que tudo vai isso? Ah, destinos iguais. Destinos iguais. Você lê meu pensamento? É ali. Você está lendo pensamento? Meus pensamentos? Pensamentos iguais. Eu pensei destinos iguais, pensamentos iguais. Eu pensei nela. Pensamentos iguais. É, eu pensei nela, abri aqui, ó. Captou. Achei.
para os céus. Mi. Um, dois, três e... Muito bom, né, seu Paulo?